Passada, o Globo Rural começou a falar sobre sucessão familiar no campo em grandes fazendas de cana-de-açúcar. Hoje é a vez de mostrar como é feita essa passagem de bastão em pequenas e médias propriedades de cacau. No sul da Bahia, os agricultores trabalham para melhorar a qualidade das lavouras e produzir mais em áreas menores. A reportagem é da Bruna Marim e do David Faria. Falar de sucessão rural no sul da Bahia sem falar de cacau, uma cultura ligada à afetividade. O amor pela lavoura impulsiona a vontade de fazer a lavoura dar certo. O cacau viveu altos e baixos ao longo da história na região. A primeira metade do século XX, por exemplo, ficou conhecida como a Época de Ouro, com grandes fazendeiros, os coronéis do cacau. Na década de 70, cerca de 90% do que a Bahia arrecadava vinha do fruto. Quase no fim do século, esse cenário começou a mudar, com um problema que praticamente inviabilizou. Em lavouras de cacau se tornou um desafio depois da crise que o setor enfrentou com a vassoura de bruxa, uma doença que destruiu plantações inteiras na década de 90. A situação fez com que esse cenário começou a mudar. O jovem, ele é fiel ao seu sonho. O Adonias de Castro, agrônomo da CEPLAC, uma das principais instituições de pesquisa do cacau, acompanhou de perto essas mudanças. O jovem de hoje tem como desafio ele ser um gestor de finanças, gestor de tributos, de custos, de pessoas e de processos. Ele precisa compreender que o negócio dele começa antes da porteira, dentro e após a porteira. E tudo isso em áreas de cacau cada vez menores, como explica o Antônio de Lemos Lavini, o Tom, que herdou a propriedade do pai há 20 anos. O meu bisavô foi um cara que tinha muita terra, teve 10 filhos. Então, você tem essa diminuição de áreas, mas quando você chega para olhar a lavoura do sul da Bahia da década de 80, já era 80 hectares, então já eram roças médias. E aí não tem jeito, tem que deixar a área muito mais produtiva. Acho que o desafio hoje da sucessão ele é encontrar na lavoura de cacau uma forma que ela se mantenha economicamente viável. Além do afeto pela lavoura, ela se transformar de fato num negócio que ela vai encher os olhos de quem vem a suceder. Estamos na BR-415, no trecho que liga Ilhéus a Itabuna, conhecido como Rodovia Jorge Amado, homenagem ao escritor que imortalizou o sul da Bahia nos romances que se passam na região. É aqui que fica a Fazenda Alegrias, da família Lavini, uma das pioneiras no cultivo em Ilhéus. O Tom representa a sexta geração de agricultores. Ah, é uma relação de umbigo, né? Que meu pai tinha uma relação muito intensa com a lavoura e isso foi construído em nós todos dentro de casa. Tudo estava muito direcionado ao cacau. O seu Antônio, pai do Tom, era formado em Direito e se dividia entre o trabalho no cartório do município e o trato na lavoura. Era a fazenda mais bem cuidada da BR. Ele que amou a isso. Aqui ele plantou 100 mil pés. O sonho do marido da dona Sueli era que um dos três filhos cuidasse da fazenda. Mas a vida não se desenhava assim. Lá em casa, todos os filhos fizeram direito. E quando eu fui fazer, ele fez: rapaz, faça agronomia, para que você vai fazer direito? Não é sua cara. E eu insisti, comecei o direito, né? Formei em direito. Voltou para a fazenda depois de se formar em direito, mas já não podia mais contar com os ensinamentos do pai. O Tom tinha 20 anos quando o pai dele faleceu em 2004. Ele precisou assumir a propriedade da família de repente, mesmo sem nunca ter trabalhado com cacau. E é aí que entra a presença de uma pessoa muito importante nessa história, que ajudou a passar o bastão do pai para o filho. O seu Odilon trabalha há 50 anos na fazenda, 30 deles ao lado do seu Antônio. O jeito tímido em frente às câmeras em nada traduz a relevância da figura do gerente da fazenda nessa difícil transição. Difícil também foi arrancar uma palavrinha dele. E quando o seu Antônio faleceu, como que foi?
Foi um choque, né? E aí a vida levando a gente até hoje. E aí o senhor ajudou o Tom a aprender? Foi. Mas ele tá fazendo o trabalho direitinho? Tá. O Dilon é um cara que ele tem a cabeça muito aberta para a operação funcionar, né? E eu acho que isso ajuda muito a gente a cruzar a informação do conhecimento do trabalho antigo, tradicional, com a trazida da tecnologia, e a gente mistura tudo isso e a gente consegue fazer isso com muita facilidade. E a senhora imaginava que seu filho ia suceder o pai? Nunca, nenhum dos três. Toninho na frente disso, eu fico encantada. O Tom está fazendo até agronomia, o sonho antigo do pai, e trabalha para aumentar a produtividade da fazenda. Manteve os pés de cacau plantados em meio a árvores nativas da Mata Atlântica, num sistema de cultivo tradicional chamado cabruca. Mas fez mudanças importantes no manejo, do plantio à colheita. E tem dado resultado. Nas áreas mais antigas, ele chegou a colher apenas 2 arrobas de cacau por hectare, uma produtividade muito baixa. Mas com as inovações e também o melhoramento genético das variedades, ele colhe até 100 arrobas por hectare. Essa área, por exemplo, tem apenas 3 anos. O plantio foi feito entre os pés antigos, arrancados aos poucos para fazer a transição. A gente está aqui fazendo a substituição completa da área, né? Sem modificar a cabruca, permanecendo a mesma forma de cultivo. Esse é um projeto que está iniciado já aqui, e que ele vai seguindo na roça. Além dos cuidados na lavoura, o Tom também investe no beneficiamento do cacau no pós-colheita, para melhorar os ganhos da propriedade. Hoje, quase 60% das sementes são destinadas à indústria. A fermentação é feita nessa sala, onde as sementes ficam por 4 a 5 dias. Mas a grande aposta é em qualidade. Cerca de 40% do cacau é especial, vai virar chocolate fino. Nesse caso, a fermentação é de 7 a 8 dias, o que agrega mais valor ao produto. Depois da fermentação, as sementes vão para a secagem na barcaça, essa estrutura que abre o telhado para deixá-las em contato com o sol. Aqui, o cacau de indústria fica 4 dias, enquanto o especial não fica menos do que 10 dias. O cacau especial ele consegue agregar até 120%, 130% sobre o valor do preço do mercado, né? Não fosse o cacau fino, seria muito difícil permanecer na atividade? Sim, seria um degrau mais difícil. Uma pequena parte do que ele produz ainda vira chocolate próprio. O processo é feito fora da fazenda com uma indústria parceira. A marca é uma homenagem a quem um dia lá atrás acreditou que a paixão pelo cacau poderia atravessar gerações. O Senhor, ele foi um cara que viveu o período áureo do cacau. Nessa foto que tem aqui, é ele com meu pai no colo, né? Meu pai foi o primeiro neto. E aí a gente achou que não era nada menos justo do que tentar trazer essa homenagem, que seria o nome dele para uma marca de chocolate nossa. No próximo bloco, você vai conhecer uma escola que ensina filhos de agricultores a lidar com a cultura do cacau dentro e fora da lavoura. Um dos desafios para a sucessão familiar rural é segurar o jovem no campo. Na região sul da Bahia, você vai ver como a assistência técnica e uma escola estão ajudando a formar os novos produtores de cacau. Ai, o meu maior sonho é muito conseguir entrar em uma faculdade, fazer agronomia, continuar nesse ramo e ter uma vida confortável, né? E você sempre quis ficar no campo ou você pensou em sair? Sempre quis ficar no campo, sempre gostei. Né? Eu queria sair, queria fazer outra coisa, mas como eu vim pra cá, a mente mudou e também as coisas aí em casa melhorou.
Meu maior sonho hoje é fazer engenharia em agronomia, continuar na agricultura e gerir minha própria empresa, minha própria área. A Ana Vitória, o Josafá e os irmãos Arthur e Luan vivem no Baixo Sul da Bahia, uma região de pequenas propriedades com cultivo diversificado, que tem o cacau como carro-chefe. Mas nem sempre o sonho de permanecer na terra pareceu possível. Como o jovem só quer sair em casa, só quer trabalhar para fora, já estava assim. Rapaz, quando eu era mais nova, o meu sonho mesmo era ser soldado do exército. Durante muito tempo, deixar o campo e arrumar outra ocupação na cidade foi a melhor alternativa de vida para esses jovens. Mas hoje, já tem gente trabalhando para que eles consigam assumir a propriedade dos pais, aumentar a produtividade e ficar. A gente faz com que eles compreendam que o campo pode sim ser o melhor lugar para ele. É melhor ficar no campo, garantir a sua subsistência, é melhor ficar no campo, garantir a sua qualidade de vida, melhorar a sua qualidade de vida, comprar os objetos que queiram, aumentando a produtividade da propriedade, do que sofrer nas periferias das grandes cidades. A Mayara Dresselin é diretora e agrônoma da Casa Familiar Rural no município de Igrapiúna. Escola onde a Ana Vitória, o Josafá, o Arthur e o Luan cursam o terceiro ano do ensino médio. Na turma, são 34 alunos, todos filhos de pequenos agricultores. Eles chegam de 8 municípios diferentes para passar mais uma semana aqui. Os jovens estudam no sistema de pedagogia de alternância. Ficam 2 semanas em casa e 1 na escola. Gestão. Além das matérias regulares exigidas pelo Ministério da Educação, eles aprendem a lidar com o trabalho rural na teoria e na prática. Desde o manejo, beneficiamento, até a comercialização e gestão da propriedade. Tudo o que os alunos aplicaram em casa nas 2 últimas semanas com os pais e vizinhos é relatado aos professores por meio do plano de estudo. Hoje, por exemplo, eles trouxeram informações sobre agroindústria para compartilhar com os colegas de outras comunidades. Cada alternância, nós trabalhamos um tema. As questões são uma pesquisa na comunidade referente a esse tema que será ainda trabalhado. Quando eles chegam na segunda-feira, eles trazem para a gente como que esse tema que a gente ainda vai trabalhar acontece em sua propriedade. E a partir daí, a gente desenvolve nossas aulas focando se aquele ponto ele poderia melhorar ou não. Então vocês se organizam para comercializar na melhor época por um preço justo. E o tema xodó da turma é o cacau. A roupa do cacau chegou a 1.010. O cacau renasceu de fato. Renasceu porque o jovem ele está realmente mais motivado, mais interessado a lidar com essa cultura. É uma cultura de muito amor, de muita vontade de dedicar. A gente já tentou trabalhar a mentalidade dos jovens para eles terem mais interesse em outras culturas, né? Só que a gente só consegue trabalhar mais essas outras culturas depois que a gente abre o espaço para o cacau. Essa aqui é a fase de temperagem. A gente vai conseguir dar textura ao chocolate. Durante os 3 anos no ensino médio, eles aprendem todas as etapas da fabricação do chocolate. Mas não só isso. Por meio do projeto educativo produtivo, o PEP, também conseguem beneficiar parte da produção dos pais na escola. Como é o caso da Ana Vitória, que mora numa comunidade quilombola do município. A escola, ela dá pra gente a oportunidade de ter algo que a gente gosta na propriedade, porém a gente não tem condições de ter. Por exemplo, na primeira vez que você vem, a escola ela dá todos os insumos, a escola dá tudo para fazer meu chocolate. E aí, como contrapartida, a gente pega alguma coisa da nossa roça, por exemplo, mel de cacau, e a gente traz para a escola e faz uma outra receita, um mousse, uma cocada, para poder vender também na nossa comunidade. Então eles conseguem sentir esse gostinho de esse cacau eu adubei, eu fiz ele frutificar, eu colhi, coloquei para fermentar, para secar e agora eu fiz meu chocolate.
às vezes enraiza tanto ali na alma do jovem que a gente tem jovens formados que têm a sua própria marca de chocolate. Na lavoura da escola, eles aprendem o jeito correto de podar os pés de cacau, fazer a colheita e cortar o fruto para preservar as sementes. A gente quebra o cacau na diagonal, os frutos que estão maduros com apenas um corte. E é interessante também que a lâmina do facão não fira a amêndoa. O Darlan se formou aqui há 10 anos e há 2 meses voltou para trabalhar como técnico agrícola. Hoje ele é um exemplo para os alunos. O que garante o jovem no campo é ele ter um sustento financeiro, né? Que nos dá certeza, que é a garantia de que nós podemos conviver no campo com uma vida digna e um recurso financeiro que dê para sustentar a família e a propriedade. A educação contextualizada, voltada para o campo, tem um fator fundamental na autoestima. O Leandro Ramos é diretor do consórcio CIAPRA, que atua em 15 municípios da região para discutir desenvolvimento rural e gestão ambiental. E exalta a importância da casa familiar rural na região, para que os jovens queiram permanecer no campo. Já não se vê mais o aluno do campo, aquele que trabalha e que mora no campo, da mesma forma que se via anos atrás. Faz com que esse aluno entenda que o negócio dele e aonde ele vive é bom, tão bom quanto está na cidade. Depois da semana que passam na escola, os jovens vão para casa continuar os estudos e colocar em prática na lavoura dos pais o que aprenderam. É a partir daí que os pais eles vão começar a entender de fato a importância de seguir os manejos corretos e, consequentemente, contribuir para o aumento da renda familiar e também contribuir para o conhecimento daqueles outros que moram na comunidade também, porque vão passar a ver aquela família como referência. No período em que estão em casa, os alunos sempre recebem a visita dos professores. Olá, tudo bem? Tudo bem, meu. Hoje é a vez da propriedade dos pais do Josafá, o seu José Ferreira, o Bubu e a dona Marisa. Aqui a gente observa, Josafá, um fruto que está infectado pela podridão parda. O sítio fica no assentamento Pancada Grande, no município de Itacaré. Aqui moram 48 assentados que produzem principalmente banana e cacau, em áreas que têm 10 hectares em média. Como atividade, os alunos separam uma área experimental de 0,5 a 1 hectare para desenvolver o projeto da escola. Nós temos um instrumento chamado de livro caixa. Esse livro caixa ele irá refletir todo o processo de melhorias no cultivo. Então, o jovem ele faz mensalmente o registro de toda a comercialização. E quando você chegou aqui para falar para os pais algumas coisas diferentes, como que foi? Eles aceitaram? No início, sabe, como todo mundo sabe aqui. Mas depois eu fui mostrando como se faz, mostrei como resultado, aí eles deixaram. Na semana que ia, na outra que vinha, já chegava diferente, as ideias já eram outras, né? A escola é uma escola maravilhosa, nota 10 para essa disciplina deles e o ensino deles. Na verdade, não precisa sair para fora para trabalhar. Trabalha na área dos pais deles mesmo, né? Com variedades melhores, mais resistentes a doenças e técnicas de manejo adequadas, a produtividade da lavoura passou de 60 arrobas de cacau por hectare para 100 arrobas por hectare. E eles querem aumentar ainda mais. Eu quero manter pelo menos a média de 150 arrobas por hectare aqui. Essa é a meta de vocês? É, é a minha meta. Esse ano a gente está tentando recorrigir a nutrição das plantas para o ano seguinte a gente melhorar a produção, para chegar na meta de 150 para cima, não mais para baixo. Além das visitas dos professores, alguns jovens também contam com a ajuda do Senar, órgão de assistência técnica que atua na região. Bom dia, meu amigo. Bom dia, amigão. Tudo bem? Tudo legal. Como é que você está? Tudo bem. O Luan e o Arthur também moram no assentamento Pancada Grande, onde o Senar atende 19 famílias. Nós pegamos aqui adultos, pessoas que já vêm de gerações anteriores, que não tiveram a oportunidade de estudar, de adquirir determinados conhecimentos. Então a gente tenta extrair desses jovens
toda a parte educacional que eles já vieram com a parte de formação e ajudar os pais na parte das anotações, dos custos, na precificação das atividades, para que eles venham melhorar cada dia. O Tony é o pai dos meninos. Era caminhoneiro e há 4 anos virou agricultor. E como que é essa troca? Ele recebe muito bem, porque ele já tem uma mente, vamos dizer assim, aberta para essas coisas. Então ele pergunta para a gente o que tem de novo para a gente passar para ele. Então é uma conversa boa que nós temos com ele. Teve bastante mudança, porque meu pai sempre incentiva a gente também a estar melhorando cada dia mais. E também está aumentando bastante nossa produção aqui na área. E hoje você aprende muito com eles? Muito. Coisas que eu vim para a agricultura achando que era com uma realidade, eles me mostraram que é totalmente outra, né? E isso só trouxe a agregar e a gente está evoluindo bem, graças a Deus. Com as mudanças, eles reduziram em 30% os custos de produção das lavouras de banana, maracujá e cacau. E a renda média também aumentou. Foi de R$ 1.800 para R$ 8.000 por mês. A surpresa não fica por conta só dos bons resultados. Quando o Tony mudou com a família para a zona rural, não pensava que os filhos iam querer seguir os passos do pai. O que eu imaginava, por incrível que pareça, era totalmente diferente. O filho estudar, né? Achar alguma coisa lá fora e ir buscar. E hoje, depois que alcançaram a casa familiar, a gente viu que é totalmente diferente. Tem como realmente o filho crescer na área onde iniciamos e ele conquistar os sonhos dele, né? Sem precisar sair, se formar e fazer o seu próprio trabalho. O que esses jovens estão colhendo junto com os pais é fruto de muito trabalho. Com tecnologia, informação e rentabilidade da lavoura, eles não se sentem mais obrigados a ficar na zona rural, mas sim podem fazer uma escolha e tornar a sucessão cada vez mais natural. O gostar de ficar no campo. A vivência, você vai vivendo, você vai tomando gosto, você vai gostando. E isso te motiva a ficar muito no campo. E as pessoas do campo são de grande importância para praticamente tudo que a gente faz. A Casa Familiar Rural de Igrapiúna já formou 375...